Advogada detida em operação que invadiu a casa errada, lembra? Deixa a cadeia, vai para prisão domiciliar. Vamos saber por que ela foi liberada para cumprir a pena em casa, Paty? Conta aí pra gente. Olha, segundo a defesa da Jennifer Nayara Caetano de Souza, esse pedido, né, de prisão domiciliar foi feito à justiça e atendido para que a Jennifer Nayara cuide da filha de 5 anos em casa. A lei permite, nesses casos, essa soltura, essa ida, né, para prisão domiciliar, uma vez que ela tem uma filha de 5 anos de idade e não cometeu nenhum crime de grave ameaça, nenhum crime contra a vida, né? Ela responde, né, investigada pelo crime de tráfico de droga e também por associação criminosa. A gente lembra o caso no dia 11 de abril deste ano, uma operação da Polícia Civil cumpria mandados ali de prisão e também de busca e apreensão. E em determinado momento, os policiais arrombaram, né, o portão, a porta de uma casa onde estava uma família, tinha um casal e duas crianças, inclusive um bebê de 2 meses de vida apenas. Essa família alegou que não tinha nada a ver com a história, que não tinha nenhum envolvimento com o crime. Houve uma discussão acalorada ali, né, esse casal com os policiais, inclusive uma policial chega, de certa forma, a agredir essa moradora dessa casa. Ela conta ali no vídeo que essa mulher, essa policial, acabou pegando no pescoço dela. Tudo foi filmado por câmeras de segurança e durante essa discussão, os policiais falam ali que o mandado estava no nome de Jennifer Nayara. E aí sim a família aponta que Jennifer Nayara era a vizinha de frente. Mas, segundo a Polícia Civil, o endereço citado no mandado era sim daquela família. Então houve essa divergência aí de informações. A Jennifer Nayara, em determinado momento, inclusive, aparece ali, se identifica e então é presa, né? Até então, desde 11 de abril, ela estava esperando responder por esses crimes, presa, e agora na última quinta-feira ganhou a liberdade, ou seja, a prisão domiciliar, melhor dizendo, para cumprir, esperar esse julgamento aí na prisão domiciliar para cuidar da filha, Manu. Obrigada, Paty, pelas informações ao vivo para a gente aqui no Goiás no Ar.